Falta um mês para o Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Além dos estudos, muitos candidatos se preparam também fisicamente para responder a uma maratona de questões que pode durar até 5 horas e meia por dia. Caiane está escrita na prova do Enem. A jovem está na disputa por uma vaga no curso de Medicina, um dos mais concorridos. Além de estudar, se prepara fisicamente para fazer a prova. Saiu muito exausta do Enem. Então eu acho que além da interpretação, que o Enem é muito importante, pega muito nisso, o que mais cansa mesmo é o físico. Então é treinar, sabe? Ficar cinco horas na carteira não é fácil. Apesar do tempo ser longo, se o estudante não simular a prova, perceber como fazer a prova inteira no tempo correto, isso atrapalha. Tem vários estudantes que acabam indo mal no Enem porque erra o planejamento de prova. Cerca de 3 milhões e 400 mil estudantes de todo o país estão na contagem regressiva para as provas do Enem, marcadas para 13 e 20 de Novembro. O exame é uma das portas de ingresso no ensino superior, não só no Brasil, mas em outros países como Portugal. As provas serão oferecidas em duas versões, a digital e a impressa. A prova digital é respondida no computador, mas a de redação continua sendo escrita à mão. Não há diferença entre as provas em relação a conteúdo e formato, e nos dois casos, o candidato deve estar presencial. No total são 45 questões de múltipla escolha em cada área do conhecimento e todos os candidatos terão 5 horas e meia para responder tudo. Por isso, se preparar é importante. São 5 horas, né? Então você fica lá e você começa a mudar o seu humor ao longo do tempo, você precisa trazer comida, precisa realmente se acostumar com o fato de vai ser uma maratona.